Fala galera, novo desafio do like agora do Ben 10. Você consegue deixar o like antes que apareçam os aliens mais fortes do Omnitrix? Conseguiu? Se inscreva no canal. Fala galera, aqui é o Absinto. Galera, estamos aqui no nosso Ben 10, o simulador incrível que da SCP joga. Hoje eu vou tentar trazer um pega-pega aqui também, então fica ligado no canal, entra lá no Discord e tenta participar. Isso aqui, galera, é uma área secreta aqui no jogo que eu achei pelo bug do... Eu achei não, quem puxou foi o Iagão, né, o Mauni? Foi. Não, na verdade eu tinha visto debaixo da terra, ele foi pra debaixo de mim e bugou debaixo do chão. Isso aqui é embaixo do spawn, galera, como você pode ver, ó. Ué, tem um cara starter character ali em cima. E tem um size também, acho que tava fazendo um sistema de tamanho ali, ó. Você já veio pra cá, não veio, Mauni? Não, nunca fui aí não, mas eu já vi, assim que eu entrei no server, como carrega o mapa, mostra tudo embaixo. Caramba, eu passei em cima de uma plate aqui, eu virei o gigante. Caramba. O gigante pequeno, sabe aquele lá que tinha antes? Uhum. Calma aí, galera. Vou mostrar pra vocês. Isso aqui são algumas testes que o criador do jogo fez, tá ligado? Tipo aqui, ó. Tem como você comprar o Thanos, né, por Robux. Aqui, ó. Nossa, agora eu tô meio lerdo, meio rápido. Aqui tem alguns modelos de que tá fazendo o Thanos, tá vendo? As bolinhas, pá, aqui. Esse aqui eu acho que é a segunda versão dele. Você já viu alguma versão definitiva do Thanos? Não. Aqui nunca tem vi, na verdade, nunca vi Thanos no Ben 10, né? É. Mas nesse aqui tem, né? Olha o jeitinho que é, galera, tá vendo? Nossa, ficou legal até, mano. O cicinho que ele fez aqui, as costas dele. Parece um monte de tumor, mas tudo bem, né? Vamos chegar ali na frente aqui, ó. Cara, será que dá pra virar uma cinzenta gigante que tá aqui? E tem massa cinzenta gigante? Aqui tem. É o inverso, tá ligado? Em vez de diminuir, ele cresceu. Porque tem uma símbolo do Omnitrix gigante nas costas dele. Deixa eu dar uma olhada aqui. Caramba. É que você não tá me vendo aqui, mano. Eu tô como gigante, tá ligado? Eu quero muito ver aí embaixo, velho. Eu nunca vi. Ó, o jeitinho aqui, ó. Nunca fui embaixo. A mão dele aqui. Nós vai tentar mostrar pra você como que é o bug pra vir pra cá. Eu tô com medo de passar nas suas plates e acabar resetando, mano. Aí como eu tô com um gigante aqui, que tá andando rápido agora. Essa aqui, galera, é uma versão do Chama. Pra quem não sabe, o Chama aqui no server, ele é um pouco bugado porque ele manca, tá ligado? Ele vai pulando assim com a perna, né? É demais. Aqui tem esse Chama aqui e o novo Chama que tá ali na frente, ó. Que ele vai ser adicionado, tomara que seja. Que modifica pra caramba. Deixa eu chegar ali. Cara, será que tem mais plate? Tem ali na frente também, ó. Como você pode ver lá atrás. Ele vai fazer uma animação de você clicar, batendo no Omnitrix e virando um alien, que é uma coisa bem legal. Aqui, eu acho que esse Chama que tá aqui, eu acho que é a primeira versão que ele fez, mano. Porque ele tá no mesmo tamanho do NPC, tá ligado? Quadradão, retão. Uhum. Então... Mas ele vai fazer aquele modo tipo 3D, aquele que é todo modulado ou não? Ah, não sei, mano. É o que tá agora, eu acho que é a versão 2. Esse aqui é a versão antiga. Ou ele só fez só pra testar, porque até o efeito aqui tá diferente, ó. Nossa, o gigante escalando é uma coisa horrível. Aqui, galera, é o Minitrix antigo, ó, o jeito que era, tá vendo? Ou esse aqui é o novo. Eu nem reparei no novo, como que eles modificaram, mas dá pra você ter uma noção. Vou tentar passar nessa plate aqui, ver se eu viro o gigante de novo. Porque sumiu o Minitrix. Não, não vem. Ali, vamos chegar ali na frente e mostrar pra vocês. Cara, quando eles fizerem essa animação de Omnitrix, vai ficar muito topzera. Tem um aqui, daqui na minha visão, eu vejo um gigante preso na grama, tá ligado? Essa grama embaixo do spawn. A grama não tem grama embaixo do spawn, ué. Tem, aqui no meu aqui tem a visão. Tem um blocão de grama, né? É, um blocão de grama. Tem um gigante preso ali. Aqui, galera, essa é a animação que vai ser do novo Omnitrix, ó. Tá vendo? Olha que da hora. Deixa assim até pra vocês verem, ó. Essa parte. Vamos chegar ali porque eu acho que não vou conseguir bugar de novo esse negócio nem verando. É aquela coisa que acontece da sorte, tá ligado? Porque a gente tentou outro dia tanto. Cara, nós deve ter ficado umas duas horas, mano. Foi, acho que foi umas duas horas que nós ficou pra tentar essa bironha. Assim que a gente entrou aqui agora, me sendo pulando, já foi, entrou direto, tá ligado? Da primeira vez. É sorte, é galera. Aqui, ó. Thanos. Aqui tem um símbolo do Omnitrix aqui na frente. Vamos chegar ali atrás. Nossa, na verdade eu tenho que mostrar isso aqui também, né? Ele fez um sistema que tá igual uma cinzenta, só que com as bolonas gigantes, tá ligado? E acho que esses aliens que tá aqui, ô Mauni, todos eles no pé tem um círculo, tá ligado? Eu não sei se esse aqui era a primeira versão do jogo, que quando você passava já virava direto, tá ligado? Em vez de clicar no Omnitrix da direita. Essa aqui eu acho que era a primeira versão dele. Eu não sei, acho que não vai adicionar isso aqui não, mas que tá gigantesco aqui, tá, ó, o tamanho. Eu vou chegar aqui atrás da parte da grama, galera, porque eu acho que tem alguma coisa ali, mano. Eu tô vendo vários círculos aqui, ó. Olha em tudo tô... aí, em volta em tudo aí pra ver se não tem. Olha aqui, tem uma, parece uma cabeça ali, mano. Deixa eu vir pra cá. Nossa, mas eu passei na plate, virei o gigante e agora tá uma lerdeza aqui só. Ali, ó, tem mais uma platezinha ali, ó. Tem duas, na verdade. Aí,
Ele conseguiu aí, ó. Ah, eu vi ele aqui, ó. Ele conseguiu. Agora o cara sabe, mano, o cara consegue, se não consegue, como que pode? Não, porque eu que tava pulando em cima dele, não, ele tava pulando em cima dele. Ah, ele tá vendo o gigante aqui, ó. Ó, dá pra ver o pé do gigante ali. Esse aqui eu acho que é a primeira versão, o cara que ficava com a cabeça pra baixo, sei lá, com o corpo na cabeça, cabeça no corpo. Corpo bugado, tipo ele destransformado, tá ligado? Tipo, ó, tem o Omnitrix lá de cá e tem esse aqui de ponta cabeça. Tô aqui embaixo. É, eu tô te vendo. Eu sou um mini gigante lá dele, ó. Mas tipo, o gigante esse aqui, vermelho e branco, bem pequeno? É, pequenininho. Meu Deus. É um mini gigante, pô. Falando pra você, isso aqui acho que algumas versões anteriores, tá ligado? Tem um mini gigante aqui. Ele não sabe que sou eu? Eu acho que não. Eu tô andando do lado dele, pô. Ele vai virar mini gigante, ó. Ah, ele não vira. É porque eu tava como humano direto, né? Tem que passar aqui, ó. Passa aqui. É que ele tá raspando a bunda no chão aqui, não dá pra perceber que tá com o negócio. Deixa eu resetar aqui, galera. Nossa, muito da hora essa parte. Isso aqui, quando você é lançado pra longe, galera, você consegue ver essa parte secreta aqui do mapa, tá ligado? Cadê você, Mani? Oi, eu tô aqui em cima. Em cima de onde? Ah, tô vendo, nossa. Tô chegando aí. Reseta. Calma aí, rapaz. Que é The Flash. Mas quer tentar ir qual lado da pista? Na direita ou na esquerda? Deixa eu tentar bugar você agora. Ah, tá bom, pera aí. Deixa eu virar o gigante aqui. Vou ficar no modo pistão normal, vem aqui desse lado. Não, mas tem que ser reset, né? Tem que ser resetado. Uhum. Calma aí, então já pode tentar de novo já. Ué, de novo? Eu tô aqui, ó. Não, é pra você ficar invulnerável, entendeu? Vulnerável. Ah, tá ligado. Pera aí, calma aí. Pisa logo aí, vai. Eu não tenho como... Ah, tem como resetar daí, como é. Pula. Você não tá indo no lugar certo? Eita, morri. Passei direto do óleo. Viu? Senão você parava ali embaixo se tivesse vulnerável. Vem. Aqui eu não sei se vai dar não, aqui, vamos ver. É que tem um tempinho, tá ligado? Pula junto aí. Aí, fui. Foi. Tá lá embaixo? Tô. Aí, é, galera. Não, tá vulnerável mesmo, é isso mesmo. Quando você não tá vulnerável, você é mandado longe ou você morre através da parede. É que você tem uma cacetada quando bate lá embaixo. Caramba, que da hora, velho. Ó, o Ash aqui. Olha aí o Thanos, você vê. Passa na bagulho do gigante pra você ver. Alguém foi de... Ele tá aí? O mestre tá aí? Ah, cadê? O Thanos tá aqui. Ele desceu... Não, aqui é o animação do Minitrix, não. Não, caramba, passa no gigante, o mini gigante que tá aí. Você vai virar ele. Ele é lerdo? Não, é mais ou menos. É humano, né? É como se fosse humano. Deixa eu ver. Caramba, que da hora. Os grandão, mano. Ficou muito da hora isso aqui. Você viu uma cinzenta gigante aí? Tô vendo. Isso aí pra você, mano. Agora já sabe bugar, galera. Como que quem quiser ir lá pra baixo, vira o gigante, fica vulnerável, seu amigo. Aí você passa por cima dele. Eu não vi quando nem pulei, né? Nem precisou pular. Não mesmo. Eu só andei só e já fui direto pra lá já. Eu tô esperando a atualização 6, galera, pra ver o que ele vai adicionar. E uma coisa que a galera falou também, deixa eu resetar aqui. Falou que esse último aqui, esse Leader, como que é? Luder Star, ele é pequeno mesmo. Ele é menor que uma cinzenta, o Mauni. Então é personagem certo mesmo, não é bug, não? Nossa. O uma cinzenta, eles fazem tipo um modelo grande pra depois diminuir, tá ligado? Eles dão uma ajeitada, uma modelada bem... Você viu? Tem até um personagem aí que é pequeno, pequeno depois grande, que eles fizeram. Aí, tá ligado aquele negócio do relógio? Dá pra mexer ele quando você anda a pé. Qual deles? É um, tipo um pedaço de um relógio que tá aqui embaixo. Tem dois, né? Tem dois, mas dá pra você mexer ele quando você passa perto dele. Ah, eu não vi porque eu tava como gigante, era que eu passei aí. Você virou gigante? Eu viro um mini gigante. Vou resetar, vou chegar em cima. Chega aqui. Aí, ah, você tá como mini gigante pra mim aqui. Tá? Eu também tô. Cadê vocês aqui? Eu tô na sua frente aí, pô. Aqui vai ser um relógio. Calma aí, deixa eu resetar. Bota o gigante grande e deixa o pequeno. É mesmo, peraí. Deixa eu virar aqui. Que... É, chega aqui. Caramba. Mini gigante, big gigante, tá ligado? Isso, da hora. Vai pesar pra bugar você aqui? Ah, vou morrer, caramba. Vai pra lá de novo. Eu não tô chegando, você, peraí. É, sério? Agora tô. Calma aí. Fica no meio da perna aí. Esse lugar sete outro, tentando bugar. Sumiu. Outro morreu. Eu acho que ele desceu, hein? Eu acho que ele morreu. Isso você... Ai, eita! Nossa, parece que eu acabei de chutar você pra longe. Ele entrou aqui. De novo. Ele entrou de novo? Deixa eu ver o que ele falou. Cara pilantra, mano.
Não, tipo assim, ele só andou aqui e entrou. E eu fiquei, tava parado, ele nem tava me mexendo. O cara é sortudo, né? Chega aqui. Chegando. Vamos tirar uma print. Ah, tirei, vai. Antes de acabar resetando aí, perder tudo. É. O meu, aquela hora, virou humano. Voltei como humano, mano. Que sacanagem. Fica na minha frente aqui. Deixa assim. No meio assim? Do pé aí. Não, no meio do pé. Ali você bota aquela bolinha pra dar uso. Pronto. Tirar uma print aqui. Só pra mostrar pra galera. A diferença dos dois, né? Não precisa ver, né? Olhando pra baixo que não dá pra perceber, mano. Deixa eu ver. Você tinha que estar. Você consegue subir em cima do prédio ali? Não consegue, né? Eu acho que eu consigo subir no seu ombro. Deixa eu ver, calma aí. Tenta aí. Você vai bugar, você vai mandar longe. Nossa aí, senhora. Vem aqui, perto, vem aqui pra cá. Você me fez capotar o personagem, tô chegando aí. Pô, o seu gigante é mais rápido que o meu, mano. Que palhaçada é essa? Ah, meu amigo, aqui é só pra quem pode. Tá ligado que o seu gigante consegue subir aqui nesse negócio, né? Consegue subir aonde? Aqui nesse pilar, fica andando pra frente que você consegue subir. Tem que pedir pro outro pegar o insectoide. É, o insectoide. Manda mensagem pra ele, fala pra ele pegar. Beleza. Vira o insectoide, dá pezinho. Chamei ele. Vai que tá vindo. Nossa, qual é o nome dele? Ele é o Shadow, que tá no Discord. Tá ligado? O cara tá chegando perto e vai lá em... Ele tá vindo de Ornomossauro, mano. Ele tá vindo de Ornomossauro, mano. Meu Deus. Fapê, não é esse, pô. É o outro. E vem aqui. Já tô indo. Não é esse. Ele tava falando isso antes de colocar o negócio. Pô, esse aqui, Thor, não sabia que dava esses pulos malucos, não. Dá, mano, fica altão. Nossa, xingou os ossos a cara ainda, Mauni. O cara é mais fã que você. É, mas eu não sou fã. É que você já morreu. Oh, para de passar a cera de mim. Onde você foi parar? Super hiper mega longe. E caiu pra fora do negócio. Agora não adianta mais, pô. Mas dá pra tirar uma print. Cadê você, mano? Não sei onde você tá. Calma, eu tô muito longe daí. Muito longe fora do mapa ou no mapa? Eu achei fora do mapa. É, se tá fora do mapa, você vai morrer. Olha isso aí que tá passando rasteira em mim aqui. Eita, rapaz, meu personagem deu um mortal. Eu não consigo ver o mapa ainda. Então, já era. Se você foi pra cima, já deu um chablau já. Já deu até tempo já. Dá Deus pra galera aí, ô Mauni. Tchau, galera. Valeu, galera. Mais tarde vai ter um esconde-esconde. Então, quem quiser participar, é só entrar no Discord aí. Curtiu, deixa aquele like, compartilha aqui o meu. Se inscreve no canal, até o próximo vídeo. Valeu, galera.